Eles vão confiar em você, até nos momentos que nem se lembram da sua existência. Porque a luz do dia é forte, mas chega uma hora, parceiro, que a cidade se apaga. Mas você não estremece. Enquanto eles dormem. Você vai estar lá. É um jogo duro que parecia simples quando você era criança, uma brincadeira de polícia e ladrão, mas o trabalho é de gente grande, meu parça. Você pode até pensar agora que não tem vocação, mas quando entrar, não vai mais querer sair. Seu trabalho salva vidas, muda histórias que pareciam perdidas, traz paz à sociedade e você ainda é pago por isso. Eles precisam de você. Sua presença é o local mais seguro. Em qualquer notícia, a primeira ligação é para as pessoas mais importantes. E eles vão ligar para você. Eles vão confiar em você. Porque aqui o herói usa farda. E para ter sucesso na operação, cada decisão conta. Tome a sua, seja grande. Salve, salve meus amigos, minhas amigas, alunos e alunas Gran Curso Online. Boa tarde para todos vocês, sejam bem-vindos à nossa live de análise edital do concurso de oficial para a Polícia Militar do, da, do Estado do Paraná e Corpo de Bombeiros também do Estado do Paraná. Foi publicado o edital na data de hoje. Mais um concurso das carreiras policiais que estão aí na praça para que vocês possam se preparar e se dedicar. E agora um concurso excepcional que é o concurso de oficial, tanto de, da polícia militar quanto do corpo de bombeiros, tá bom? E eu já vou trazer para vocês todos os detalhes a respeito desse concurso, tudo aquilo que vocês precisam saber, como se preparar, data de inscrição, enfim, para a gente estudar o quanto antes. Lembrando que esse concurso é um concurso que vai cair disciplinas de nível médio, disciplinas do ensino médio. E isso por quê? Porque eles usam, na verdade, nesse concurso a, a prova do vestibular do, da, Universidade Federal, da Universidade Federal do Estado do Paraná. Tá bom? Então eles vão usar aquelas provas aqui para quem quer ser cadete da, do Corpo de Bombeiros e da Polícia Militar do Estado do Paraná. Então é um conteúdo muito voltado para o ensino médio. Eu vou mostrar para vocês aqui exatamente como é cobrado, quais são os tópicos, enfim, preço para inscrição e tudo mais que vocês precisam saber e ter em mente na preparação para esse concurso. Da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros. Então, vem comigo! Eu sou Érico Palácio, sou delegado de polícia aqui no DF, professor de Direito Penal e Processual Penal do Gran Curso Online, coordenador das carreiras policiais, e nós vamos falar então aí sobre a publicação desse edital. Apesar de aqui constar apenas a Polícia Militar do Estado do Paraná, eu já vou trazer também os comentários para o Corpo de Bombeiros, porque é basicamente são basicamente as mesmas informações, beleza? Então, vamos nessa. O Luiz Henrique até falou: depois da PMGO mais uma rasteira, tô pronto. Só cuidado, galera. Esse conteúdo aqui de cadete ele é bem diferente do concurso, por exemplo, da PMGO. Existem algumas polícias militares, e é uma nítida diferen diferença que existe: existem algumas polícias militares que cobram, seja para soldado, seja para cadete, né? Que é o, o antes de ser oficial, é o aluno oficial, que vão, vão cobrar conteúdos de nível médio. A gente tem isso no Rio de Janeiro, em São Paulo, Estado do Paraná. É... Quais outros que de cabeça eu lembro? Espírito Santo, Rio Grande do Sul. Então, alguns estados eles são focados em disciplinas de nível médio. Outros estados eles cobram disciplinas de, digamos assim, nível superior e de muito direito. Então, PMDF, Polícia Militar de Goiás, Polícia Militar do Amapá, que vai ter prova no final de semana agora, Polícia Militar do Estado do Ceará. Né, entre vários outros estados. Então, tem vários estados que cobram disciplinas de direito, claro, português, RLM, informática, atualidades, e aí cobram as de direito. Enquanto outras focam em língua portuguesa, matemática, história, geografia, às vezes física, química, biologia. Então, a gente tem que ficar muito atento. Poxa, eu quero a Polícia Militar. Beleza. Ou é melhor ir para um lado e aí buscar esses concursos que cobram disciplinas de nível médio, ou ir para o outro que aí já entra as disciplinas de direito, tá bom? Então, por que eu tô falando isso? Porque a galera da PMGO que tá falando que inclusive vai ter prova esse final de semana para cadete da PMGO, fala: "Poxa, então no próximo eu já vou fazer o concurso da Polícia Militar do Paraná." Tudo bem, pode fazer, mas tenha em mente que as disciplinas são um pouco diferentes. O foco do concurso vai para em outro sentido. Então, vamos lá que eu vou mostrar tudo isso para vocês. A banca é a Universidade Federal do Paraná uma vaga não se preocupe com a quantidade de vagas tá na verdade a quantidade de pessoas que serão nomeadas é bem superior eles colocam uma vaga apenas porque a gente está em ano eleitoral tinha toda a questão orçamentária só que essas nomeações vão acontecer apenas em 2023 é um concurso que está sendo feito para que em 2023 inicie o curso de formação então a preocupação de autorização orçamentária é em relação ao orçamento do ano que vem por isso que eles colocam uma vaga só mas com certeza serão nomeados mais pessoas Além disso, validade do concurso 30 dias, a contar da data da publicação da homologação do resultado final, podendo ser prorrogado uma vez por igual período. Galera, Érico, poxa, apenas 30 dias aí não vale. Não, galera, vale. Por quê? Porque eles já vão pegar todos aqueles de uma vez e colocar no curso de formação. Tá bom? Eles vão pegar todos os candidatos de uma vez, os aprovados, e colocam no curso de formação. Pronto, acabou esse concurso, agora faz um novo concurso e a Polícia Militar do Paraná faz concurso com muita frequência. Cada dois anos a gente tem um concurso para oficial aí, trazendo essa possibilidade de você ingressar, ingressar nos quadros, tá bom? Então, 30 dias, por quê? Porque já no meio é muito rápido. Homologa o concurso, já começa o curso de formação, não precisava estender a validade do concurso por mais tempo. Quando eles quiserem uma nova academia, eles vão trazer um novo concurso. Período de inscrição do concurso, atenção, segunda-feira da semana que vem, dia 18 de julho a 30 de agosto de 2022. Taxa de inscrição: R$ 195,00. Data da prova objetiva? 23 de outubro de 2022. Atenção também a essa data, porque é a data da sua prova objetiva. Prova discursiva vai ser em dezembro, mas prova objetiva, 23 de outubro. Beleza? Lembra que nós temos dois meses e meio. Uh, é? Dois meses e meio? Agosto. Não, não, três meses e meio. Agosto, setembro, outubro. Três meses e meio. Até a data da prova. Então é um bom tempo aí, um tempo bem considerável para você estudar, se dedicar e pegar muitas disciplinas que você ainda não tem estudado, tá bom? A Yandra falou: vou esperar o CFO da Polícia Militar do Ceará, depois da PPDF. Boa, Yandra, até porque é isso. Olha o que você está fazendo aqui, que é muito legal. A PPDF é um concurso que foi voltado para direito. A oficial da Polícia Militar do Ceará também é um concurso voltado para a área do direito. Então tem mais correspondência, tá? É exatamente isso. O Neto falou, tô firme com grana na Polícia Militar do Espírito Santo. Descobriu o edital pelo seu vídeo. Tamo junto, Neto. Valeu, meu irmão. Ó, tá aqui um bom concurso para depois da Polícia Militar do Espírito Santo. Você pode se inscrever aqui. Por quê? Tá certo que o Espírito Santo é muito simples, né? É, é português, matemática, história e geografia. Aqui não, aqui já vai cair química, física, biologia. Mas veja aqui, o que você estudar para a Polícia Militar do Espírito Santo, você consegue aproveitar aqui no Paraná. Érico, leu que escrevi, me responde, por favor. Dias, manda aqui, velho. Você mandou, já mandou? Ah, mandou lá em cima, Érico. Sei que não é momento, não sei, visto na varanda da PMG, O Recurso hoje à noite, tá? 20 horas, Dias, 20 horas. E hoje tem uma live também às 18 horas, que eu vou começar com vocês sobre o que fazer após a Polícia Militar de Goiás. Então acompanha essas duas lives, hoje às 18 e depois, na sequência, às 20 horas, a gente vai ter a live de recursos. Estou na expectativa para o CFO Bombeiro de Goiás. Está chegando, né, desativado? Tá chegando, velho. Estamos aí na expectativa grande também. Logo mais a gente vai ter a publicação desse edital. Vamos lá, número de vagas. Uma vaga para cadete da PM, uma vaga para cadete do Corpo de Bombeiros Militares. Tá bom? Poxa, Érico, só uma vaga? Não, pessoal, vai nomear mais gente, é o que eu te falei. Ele só tinha uma autorização orçamentária para publicar uma vaga mas serão nomeados mais pessoas. Érico, quantas pessoas? Eu pelo que eu vi no edital, eu não consegui encontrar esse número, mas eu vou mostrar para vocês alguns números bem interessantes que dão uma ideia de mais ou menos quantas pessoas eles devem colocar nesse curso de formação. Principais requisitos: ter no máximo 30 anos de idade completos até o primeiro dia de inscrições. Qual que é o primeiro dia de inscrições? 18 de julho. Ou seja, se você no dia 18 de julho tem 30 anos de idade. Ah, Érico, mas eu vou fazer 31 no dia 19. Pode fazer o concurso? Pode. Beleza? Você não pode ter completado 31 anos de idade até o dia 18 de julho de 2022. Segundo, comprovar a conclusão do ensino médio. Veja que é um concurso de nível médio, não é de nível superior. Através de diploma de conclusão devidamente registrado ou certificado de conclusão do ensino médio ou documento equivalente. Em escola pública ou particular, reconhecida pelos órgãos oficiais de ensino. Então... Nível médio e idade máxima, 30 anos de idade. Remuneração para cadete, R$ 3.776. Isso no primeiro ano do CFO, tá galera? No segundo ano, vai para R$ 4.181. No terceiro ano, R$ reais Depois, você vira aspirante oficial. Fica seis meses como aspirante, com a remuneração de R$ 7.827. E aí, só então, você se torna segundo. Tenente oficial da Polícia Militar do Paraná com a remuneração de 10 mil reais. Érico, a remuneração é muito baixa no início. Ei, qualquer curso de formação de oficial é baixa no início. Sabe por quê? Galera, entendam. Oficiais da PM é uma das carreiras que mais já chega mandando. É uma carreira que você toma posse já na condição de chefe. Então, eles preparam você muito bem. E eu vou te dizer uma coisa: esses três anos. De curso de formação são três anos ralados, são três anos puxados. O curso de formação de oficiais é mais difícil do que o curso de formação dos policiais. CFP dura aí seis meses, oito meses, nove meses no máximo. E o nível de dificuldade, até pela extensão, o CFO é muito mais ralado, é muito mais puxado. Agora, passou pelo CFO, aí meu amigo, é colher os louros pelo resto da vida. Você vai estar numa das melhores instituições do Brasil. Polícia Militar do Paraná é excepcional e, obviamente, aí, como oficial, você sempre no topo da hierarquia. Sempre, claro, sempre tem alguém acima de você. Mas você sempre vai ser chefe ali também na Polícia Militar do Paraná. Beleza, galera? Então, assim, são três anos ralando, remuneração um pouco mais baixa, né? Ano após ano aumenta um pouco. Fica como aspirante oficial, acho que seis meses. E aí depois você vai a segundo tenente com a remuneração de 10 mil reais. E aí depois, segundo tenente, primeiro tenente, e vai subindo de graduação, capitão, major, coronel, entre outras, você vai só subindo a remuneração, tá? E sobe bem, sobe bem. Geralmente, lá quando chega coronel, bate no teto do governador, tá? Então assim, é uma remuneração muito boa ao longo da carreira. Etapas do concurso: prova objetiva, prova discursiva, investigação social, avaliação psicológica, exame de capacidade física, exame de sanidade física e curso de formação. Então são sete etapas, todas elas bem importantes. Temos essas duas primeiras etapas que são realizadas pela é, Universidade Federal do Paraná, as demais são chamadas de PHE, provas. É, provas de Habilidades Específicas, eu acho que é isso, o PHE, Prova de Habilidades Específicas, tá bom? E aí então seria uma segunda fase do concurso, o PHE. Olha só, prova objetiva, considerada como primeira fase do certame as provas objetivas terão pontuação máxima de 90 pontos, constituídas de 90 questões objetivas, então peso 1 para tudo, cada item terá o valor de um ponto, será eliminado do PSUFPR, o candidato que obtiver a pontuação equivalente a zero na prova de conhecimentos gerais da primeira fase. Ok. Vamos lá. Quais são as disciplinas cobradas, então, neste concurso? Como eu disse, é um concurso barra vestibular. É quase que um vestibular para você entrar na PM. Por quê? Porque são disciplinas de vestibular. São disciplinas de nível médio para quem vai entrar nesse nível superior. Até porque o CFO da Polícia Militar, bem como do Corpo de Bombeiros Militar, é. Equiparado a um nível superior, você ingressa no CFO da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros, e, ao, e, e a sua conclusão depois de três anos você estará formado com nível superior. Beleza, galera? Então, olha só: matemática serão nove itens, física, nove itens, química, nove itens, biologia, nove itens, geografia, nove itens, história, nove itens. Érico, mas isso é tanto para a PM quanto para o Corpo de Bombeiros? Sim, o mesmo conteúdo, as mesmas questões. Agora, se você se inscrever para o Corpo de Bombeiros, você concorre a X vagas. Se você concorre para a PM, você concorre a Y vagas, né? Contra os seus concorrentes. Então, na data da inscrição, que começa semana que vem, você vai ter que fazer a opção: ou Corpo de Bombeiros, ou Cadete da Polícia Militar. Ou cadete do Corpo de Bombeiros ou Cadete da Polícia Militar. Mas o conteúdo é o mesmo. O que mais? Oito questões de língua estrangeira: pode ser alemão, espanhol, francês, inglês, italiano, japonês e até mesmo polonês. Prevalece aí sempre, né, galera? O inglês e o espanhol, mas eventualmente você pode escolher por alguma dessas outras línguas. Língua portuguesa: 12 itens. Literatura brasileira: 6 itens. Filosofia: 5 itens. Sociologia: 5 itens. Beleza? São os 90 itens. Gostei muito da pergunta do Arthur. O Arthur pergunta Na verdade, não, a Buene pergunta: o que faz um cadete, prof? Vamos lá, Buene, o que é o cadete, né? Porque a gente acaba a gente falando que acha que todo mundo conhece, mas muito pertinente a sua pergunta. O que é o cadete? O cadete não é nada. O cadete é aluno. O cadete ele é o um aluno ali que vai comer o pão que o diabo amassou durante os três anos do curso de formação. Tá bom? Vamos lá, as polícias militares elas são divididas em praças e oficiais. Os praças, né, As praças, soldados é, é, cabo e sargento, tá bom? E às vezes subtenente também. Então, subtenente também é, é da carreira de praças. A carreira de praças é, são os praças da polícia militar. Você vê na rua atuando, policiamento ostensivo. Essas são as praças da polícia militar. Agora, dentro da polícia militar, então tem duas carreiras: das praças e dos oficiais. Os oficiais são os comandantes da organização, são quem? as pessoas que vão dirigir, presidir, comandar a polícia militar. Por isso que eu disse que você já entra como chefe. Da mesma forma que as polícias civis têm agentes, escrivães e tem os delegados, da mesma forma que os tribunais têm é, os servidores e os juízes, o Ministério Público tem os servidores e os promotores, a polícia militar, respeitadas as devidas proporções, teria basicamente isso. Pessoas que já entram no fazem um concurso público já para entrarem como dirigentes da Polícia Militar. Esses são os oficiais. O que é o cadete? O cadete é o aluno que quer se tornar e vai se tornar oficial depois dos três anos de curso de formação. Então o cadete, durante os três anos do curso de formação, ele será cadete da Polícia Militar. São três anos que ele fica no curso de formação, estudando, ralando, para que ele se torne um oficial. Acontece que quando ele sai do, do curso de formação, ele fica, depende de polícia pessoal, mas geralmente são seis meses, tá? Ele fica seis meses como aspirante. É tipo assim: olha, você, ok, concluiu o curso, os três anos de curso de formação de oficiais, agora você vai ficar aí seis meses mostrando que você consegue fazer essa transição de aluno para oficial. Então você fica seis meses como aspirante e aí depois você se torna oficial. E aí, você, você começa no cargo de segundo tenente, na patente de segundo tenente como oficial. Tá bom? E depois vai subindo de graduação em graduação, até podendo chegar aí a tenente-coronel, a coronel às vezes, mas tenente-coronel, porque também não são todas as polícias que tem coronel, mas pelo menos tenente-coronel vai ter, tá bom? Que seria a graduação máxima: o tenente-coronel ou o coronel. Beleza, galera? Então é isso. É trabalhar na Polícia Militar, não se engane, o oficial trabalha muitas vezes na rua também, principalmente no início de carreira, principalmente enquanto é aspirante, segundo tenente, o policial militar, ele vai comandar o oficial da PM, ele vai comandar uma equipe ali dele para que ele possa fazer o policiamento ostensivo. Depois de alguns anos a tendência é que ele acabe fazendo um serviço mais administrativo, mais interno. Uh, o Arthur perguntou aí também uma pergunta que já tinham perguntado, se teremos live hoje sobre o gabarito oficial da PMGO. Teremos, Arthur, às 18 horas eu vou ter uma live com vocês sobre o que fazer após a PMGO, às 20 horas. Aí a gente vai ter a live é, de análise de recursos, tá bom? <laughs> o, o Alisson falou, sou praça na PMGO, confia que são duas polícias. <laughs> é, não deixa de ser verdade, né, galera? Não deixa de ser verdade, realmente é a forma como a carreira transcorre é bem diferente, tá bom? Então, pessoal, ó, o conteúdo é este aqui. Esses, essas são as disciplinas que vocês vão estudar para que vocês possam entrar no CFO, que é o curso de formação de oficiais da Polícia Militar, beleza? Classificação para prova discursiva, dissertativa. Repare, passarão para a segunda fase do ps FPR, respeitados os candidatos empatados na última posição, somente os 270 primeiros candidatos classificados na primeira fase, na ampla concorrência, e 30 candidatos para afrodescendente. Érico, tem vagas para PCDs? Pessoas com deficiência? Não, não tem vagas reservadas para PCDs. São 30 vagas, 10% das vagas para afrodescendente, as outras 90% para ampla concorrência. Detalhe aqui extremamente importante: é... essas 300 pessoas. Vão ser as 300 pessoas mais bem, mais bem classificadas na prova objetiva. Então, elas vão ser convocadas para fazer a prova discursiva. Beleza? Então, a sua primeira batalha é ficar dentro dos 300 primeiros colocados. Agora, e as mulheres, Érico? Tem diferença de vagas entre homens e mulheres? Quase nenhuma. Eu vou te explicar por quê. A maioria das polícias, pessoal, tem diferença de vagas para homens e mulheres. Ou seja, 10% das vagas é, de... é destinada às mulheres. 90% das vagas destinadas a homens. Muitas polícias militares vão trazer essa, pro... essa proporção de 90 para 10 homens e mulheres. A Polícia Militar do Paraná tem uma política muito interessante que diz o seguinte: não pode ter mais mulheres do que homens aprovados. O que já é muito justo. Já é muito justo. As mulheres, falam, ah, mas como assim? Já é muito justo, podia ser muito pior. Então o que a Polícia Militar do Paraná fala? Olha, a única coisa que não pode acontecer é termos 151 mulheres, 149 homens. Isso não pode. Então, se dentre dos 300 primeiros classificados tivermos mais mulheres que homens, será respeitado o limite máximo de 50% de mulheres. É o máximo que pode ter. Não pode ter mais que 50% de mulheres. Beleza, galera? E aí você vai fazer a prova discursiva, tá bom? É... De caráter eliminatório e classificatório. Consistirá de uma prova de compreensão e produção de textos. Então, uma redação de vestibular, uma redação de Enem. A avaliação será constituída de três questões discursivas, no valor de 20 pontos cada uma, que totalizarão 60 pontos. As provas da primeira fase serão aplicadas em datas diferentes. A prova objetiva acontecerá no dia 23 de outubro, como a gente tinha visto, né? E a dissertativa no dia 4 de dezembro de 2022. Beleza, galera? 4 de dezembro de 2022 é quando nós teremos aí a prova discursiva. Deixa eu só Tá. Então, ó, dissertativa no dia 4 de dezembro de 2022 é a prova discursiva. Só depois confiram, estou tentando encontrar aqui, mas não estou encontrando. É, essa informação que eu passei, que na verdade seria dissertação de Enem, eu tenho que confirmar isso daí, eu falei, mas depois que eu vi que são três questões discursivas. Então tem que verificar, deixa eu, ter, eu verifico isso aqui para vocês agora. Claro que na verdade isso aqui só vai ter interesse para quem for, para os 300 que forem para a prova discursiva, mas de qualquer forma... É interessante vocês saberem. Deixa eu pegar aqui rapidinho da isenção. Primeira fase. Uma prova de compreensão do texto, como a todos. Duas provas específicas, segundo. É. Uma prova de compreensão de texto será de três questões com o símbolo de cursos, 20 pontos. É, não. Dá a entender que poderiam ser questões de disciplinas, tá? De conteúdo. É que esse edital, como. Galera, o que acontece lá no Paraná? Como. A Polícia Militar do Paraná, ela se vale do vestibular da UFPR. Acaba que tem um edital da UFPR do vestibular da UFPR, um edital da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros e um outro edital que traz o conteúdo programático. Então assim é um pouco bagunçado mesmo, tá? As informações você assim, tem que ler com muita calma, pegar todos os editais, os três editais, ler com muita calma, com muita tranquilidade para entender. Como não está fácil de encontrar informação, eu vou ficar devendo essa informação até porque neste momento agora não é sua preocupação. A preocupação é para aqueles 300 primeiros colocados ao se prepararem para a prova discursiva saber, obviamente, uh, o que pode ser cobrado na prova discursiva, tá bom? Se será somente compreensão e produção de texto de gen genérico ou se serão três questões discursivas é, sobre tópicos que caíram na primeira fase do concurso na prova objetiva, tá bom? Então fica só essa advertência. Classificação para as PHE, provas de habilidades específicas. Então olha só, presta atenção. Lembra que foram 300 candidatos para a prova discursiva? Ah, eu achei que tava 300, treze... todos os 300 iam ser nomeados. Não. Depois da prova discursiva, eles fazem um novo corte e apenas os 200 primeiros classificados é que vão para as demais etapas. Então olha, os 162 primeiros candidatos classificados no resultado final do vestibular, na ampla concorrência, para o cargo de cadete. Os 18 primeiros candidatos classificados no resultado final na concorrência afrodescendente para o cargo de cadete PM. Então, olha, são 200 candidatos que permanecem depois. Poxa, cheguei na prova discursiva, eu tenho que fazer uma bela prova discursiva agora para ficar dentro dos 200 primeiros classificados. Érico, então 200 prosseguem no concurso. Esses 200 serão nomeados? Não, por que não? Porque agora nós temos várias fases que são as PHS. E dentro das PHS vai ter gente sendo reprovada. Por exemplo, uma das PHS, investigação social. Entrega ou envio do formulário de dados biográficos, certidões de documentos, análise do FDB, que é o formulário de dados biográficos, certidões de documentos, investigação de sistemas, investigação de campo. Como assim investigação de campo? é a polícia militar vai lá nos um seus vizinhos, vai lá ver se você as pessoas com quem você lida, perguntar de você, investigar para ver se tem algo na sua vida que possa macular a sua trajetória e te impedir de tomar posse como cadete da Polícia Militar do estado do Paraná. O candidato que for contraindicado na fase da investigação social será desclassificado do certame. Olha, investigamos aqui a sua vida, vimos que você tem passagens criminais, vimos que você já sofreu uma condenação, vimos isso, vimos aquilo. Infelizmente, você não pode fazer parte dos quadros da Polícia Militar do Estado do Paraná. Portanto, você está eliminado do concurso. Então, veja, você ficou dentro daqueles 200 primeiros classificados, mas pode ter gente, são poucas pessoas, mas pode ter gente caindo sendo reprovada na investigação social. Beleza. Depois, a avaliação psicológica. A avaliação psicológica para fins de seleção de candidatos é um processo sistemático de levantamento e síntese de informações, com base em procedimentos científicos que permitem identificar aspectos psicológicos do candidato compatíveis com o desempenho das diversas funções e atribuições institucionais do cargo requerido, em conformidade com os parâmetros dos perfis proficiográficos estabelecidos para os cargos de cadete da PM do Estado do Paraná. Na realização da avaliação psicológica, a banca examinadora deve basear sua decisão obrigatoriamente em métodos, técnicas e instrumentos psicológicos reconhecidos cientificamente para uso na prática profissional do psicólogo, podendo utilizar as seguintes fontes fundamentais de informação. E aí estão lá no edital essas fontes. Mas tem aqui ó, testes psicológicos, entrevista psicológica, registros de observação entre outros aí. Então, galera, o que, que vai ser a avaliação psicológica? Você vai ser avaliado psicologicamente para ver se você se enquadra no perfil da polícia militar. É, o que, que isso significa? Significa que se for detectado que você é uma pessoa muito agressiva, que, por exemplo, não teria controle para ter uma arma de fogo, você vai ser reprovado. Ou que você é uma pessoa, às vezes, pacífica demais, medrosa demais. Talvez também não se adeque às necessidades do cargo para cadete da polícia militar. E nesse caso você também poderia ser reprovado. Então é uma análise psicológica que é feita baseando-se em entrevistas, testes, que são realizados por psicólogos. Érico, mas isso é muito complicado, porque às vezes eu estou nervoso, falo besteira. É por isso que eles fazem uma análise complexa, sistemática em uma série de informações. Érico, fui reprovado na, na avaliação psicológica. Já era para mim? Em tese, sim, você está reprovado no concurso. Muita gente que é reprovado na avaliação psicológica entra na justiça. E geralmente consegue reverter o um resultado, pelo menos para ser realizado um novo teste. Tá bom? Então, assim, é uma fase um pouco chata, mas também não é uma fase para vocês se preocuparem agora. Não é hora de se preocupar com essa fase. Isso é lá na frente, depois da prova discursiva. Então, hoje, o que você tem que se preocupar? Principalmente, prova objetiva. Prova objetiva. Depois, se preocupa com a prova discursiva. Você vai ter aí um mês e meio aproximadamente para isso. Entre a prova objetiva e a prova discursiva. As demais etapas é fazer. Agora, tem uma etapa que é o TAF, que é o teste de aptidão física. Esta aqui é importante você já se preparar. Por quê? Porque a aptidão física às vezes demora um tempo até você conseguir bater os índices. Se você demorar para bater os índices, se você não alcançar os índices, você também está reprovado no concurso. Qual é o teste de aptidão física? Abdominal remador. Então, homens precisam fazer 31 repetições em um minuto. Mulheres, 26 repetições em um minuto. Olha, vou dizer, esses índices aqui não estão difíceis, não, tá? Como é que é o abdominal remador? Você deita completamente o corpo, estica os braços e as pernas lá atrás, né? braços e pernas esticadas, deita no solo. E aí, simultaneamente, enquanto você faz a elevação do tronco, você flexiona os joelhos. Senta, vai lá na frente, leva os braços lá na frente e a linha do cotovelo tem que ultrapassar ou pelo menos ficar na mesma linha do joelho. Esse é o abdominal remador. Volta lá com os braços, bate e pega impulsão para subir de novo. Beleza? Tem que ser rápido. Mas esse índice aqui não é índice de outro mundo, não. tá? 31 repetições em 1 um minuto para os homens, 26 repetições em 1 um minuto para as mulheres. Corrida de 300 metros, galera. Homens têm até 56 segundos para correr 300 metros, mulheres até 64 segundos. Para correr 300 metros, também não é um índice de outro mundo. Claro, exige ali um condicionamento, porque 300 metros não é só velocidade. Sabe aquela coisa de velocidade máxima? Você consegue correr em velocidade máxima 100 metros. 300 metros exige uma boa velocidade. Você tem que ser rápido. Mas não pode ser em velocidade máxima, senão você vai cansar antes dos 300 metros. Então tem que treinar. Tá? não é um índice também aqui de outro mundo dá para fazer relativamente tranquilo o que mais complica é a barra tá é o mais complicado aqui a barra homens tem que fazer seis repetições só que essa pegada aqui é a pegada pronada galera ó pegada supinada não é admitida tem que ser pegada pronada é mais difícil você fazer a subida ali bem feita pro cotor... pro, pro... É, queixo ultrapassar a linha da barra, beleza? Sem ter que levantar o pescoço, porque daí você pode perder aquela, aquela execução. Então, galera, é um teste mais difícil que exige muito preparo. Seis repetições é bem complicado, tá? Para os homens, muita gente acaba sendo reprovada. Para as mulheres, é o teste estático, né? As mulheres não precisam fazer uma elevação, elas já vão sair desta posição, sobe numa escada. Se prende ali, se segura, a escada é retirada e ali as mulheres devem permanecer durante 15 segundos. Então é um pouco mais tranquilo, tá? Mas também exige preparação. Corrida de 2.400 metros. Homens precisam correr em até 12 minutos. E as mulheres em até 14 minutos e 7 segundos. Ou seja, as mulheres têm 2 minutos a mais basicamente 2 minutos e 11, 9 segundos a mais para correr os 2400 metros. Vou te falar, não é fácil, nem para os homens, nem para as mulheres. Eu até arrisco dizer que tá um pouco mais difícil para as mulheres aqui, tá? Na comparação. Tá um pouco mais difícil para as mulheres. Então todo mundo tem que correr 2400 metros, mas as mulheres em 14 minutos. Ué, como assim tá mais difícil para as mulheres? é que geralmente quando eles colocam 2.400 metros para os homens em 12 minutos, eles colocam 2.400, 2.000 metros para as mulheres em 12 minutos. Levando em consideração que a mulher teria que fazer mais 400 metros em 2 minutos, cinco voltas, vai dar a sexta volta. Ela conseguiu em 12, menos de 2 minutos. Pois é, ela acaba tendo que fazer em menos de 2 minutos. Se antes ela podia fazer cada volta em 2 minutos... 12 11 agora vai ter que fazer essa quinta essa sexta volta na pista em menos de dois minutos então assim é é puxado é puxado tá então esse teste aqui geralmente costuma ser o que mais reprova tanto homens quanto mulheres só que aqui na polícia militar do paraná já consigo prever que a barra masculina vai acabar reprovando muita gente também beleza galera terá curso atualizado na plataforma, com certeza, Matheus. Já temos curso hoje na plataforma, tá bom? Posso até pegar para vocês aqui, ó, e mostrar. Deixa eu pegar aqui, ó. Calma aí. Olha só. Estou aqui no site do Gran E a mesma coisa quem é assinante ilimitado, tá? Só que vai fazer isso na sua assinatura dentro da assinatura ilimitada. Você está aqui dentro do site do Gran que inclusive está com uma mega promoção para assinatura ilimitada, tá? Aproveitem. Você digita ali em cima, ou dentro da sua assinatura ilimitada. PMPR. Olha aí o que, que aparece logo de início. Cadete. Espanhol e cadete inglês, tá? Se você quiser orientações para o TAF, acho que você paga R$ 100 reais a mais. Vou pegar aqui sem TAF. E Lógico, se você é assinante ilimitado tanto faz. Com opção de inglês. Ó. curso completo menos de R$ 500 reais, ou 12 vezes de R$ 41,57. Curso completo para você ser é, fazer aí o estudar para o concurso de cadete da PM Paraná. Ele está aqui já o curso. Tudo com tudo. Biologia, estatística, filosofia, física, geografia, história, inglês, interpretação de textos, língua portuguesa. Ah, professor, mas eu quero fazer a escolha de língua alemã. Vocês têm? Não. Tem inglês e espanhol. Beleza? Tem inglês e espanhol. E tudo, galera, tanto em vídeo aula quanto em PDF, tá? Você pode escolher um ou outro, pode escolher os dois. Mas tá aí tudo em vídeo aula e PDF. Beleza? Código 121823. Agora, é possível, é possível. Acho que a gente deve lançar um curso atualizado, tá bom? Hoje ou amanhã. Atualizado não, porque esse aqui tá atualizado. Mas um novo curso pós-edital. Se isso acontecer e você já comprou esse daqui, aí você recebe automaticamente, gratuitamente, o um novo curso. Beleza? Fiquem atentos. Eu acho que até amanhã, se a gente fizer um curso diferente, vai ser publicado. Porque às vezes a gente só pega esse curso aqui mesmo e atualiza o nome dele. Uh, ver se tem alguma atualização de disciplina ou outra, mas acho que não vai ter não, porque é basicamente igual. E pronto, ele está tudo certo e vai seguir com esse curso, que é um curso bem recente que a gente lançou. Tá bom? Ó, inclusive, olha aqui a última atualização dele. Maio de 2022. Então, é bem, bem, bem recente aí. A última atualização é um curso bem atualizado. Claro, mas ele estava voltado ó, para PM Paraná 2021. Então, a equipe do GRAM está, neste momento... Já analisando esse edital, comparando com o edital passado, vendo aqui as atualizações que serão feitas, porque o edital saiu agora pela manhã, então a, a gente vai ver todas as atualizações que vão ser feitas para que possa ser publicado o novo curso, se necessário, ou utilizar esse daqui, tá bom? Mas de novo, se você adquirir este curso, não tem prejuízo algum, nenhum prejuízo. Se a gente lançar um novo curso diferente desse, alguma coisa diferente, você recebe a atualização, tá bom? É, vamos lá. Idade máxima, 30 anos. 30 anos, Patrícia. Não pode ter 31 anos de idade. Uh, se você completa 31 anos de idade a partir do dia 19 de julho, aí tudo bem. Então, assim, você tem que ter hoje no máximo 30 anos de idade. Qual banca? Universidade Federal do Paraná, Douglas. Eu falei 200, né, Vinícius? Foi mal, velho. Eu, eu, eu fiz a conta errada, pessoal. Desculpa. Desculpa. Eu falei aqui que eram 200, né? Não, viajei, viajei. São 180. Então, ó, 300 vão, vão para a prova discursiva. Os 300 melhores colocados vão para a prova discursiva, que vai ser em dezembro. E aí desses 300, sobram 180 que vão para as PHE. Eu falei 200, né? Viajei. 180 que vão para as PHE, que são todas essas demais provas complementares. Aí, imagina só, desses 180, quantos serão reprovados no TAF? Quantos serão reprovados no psicotécnico? Poucos, mas vai contando. Dois vão ser reprovados na investigação social. Mais uns cinco vão ser reprovados na fase de exames médicos. Então, repare que esse número só diminui, só diminui. Vão chegar aqui no final do concurso o quê? Uns um 120 candidatos. Aí esses 120 são aqueles que estão aptos para tomar posse no concurso. Ah, mas é uma vaga. Não, mas eventualmente eles podem chamar 120. Eles podem chamar aí mais candidatos. Vão chamar mais candidatos. Porque eles vão criar um curso. Já viu o curso para uma pessoa? Não existe. Vamos fazer aqui o curso de formação de oficiais. Quantos oficiais? Ah, tem um só. Três anos treinando aquele policial, olha que maluquice. E a PM sabe que durante os três anos há desistências. Então eles geralmente colocam um número aqui, um quantitativo até maior do que eles têm interesse uh, para que finalizem o curso de formação, porque eles sabem que há desistências ou mesmo eliminações durante o curso de formação. Beleza? Precisa ser bacharel em direito? Não, Newton, é nível médio, cara. Nível médio. O curso de formação de oficiais, os três anos que você vai estar no CFO, será a sua faculdade. É equiparado a curso superior, é considerado curso superior. Passei na Polícia Militar do Rio Grande do Sul, passaram 5.600 e sobrou 2.300. Cara, aliás, essa do Rio Grande do Sul aí eu fiquei bem chateado, velho. Porque essa do Rio Grande do Sul é uma galera nova, né? Até 25 anos de idade, que é aceita lá na Brigada Militar do Rio Grande do Sul. E foi isso mesmo, 5.600, sobraram 2.300. Menos que o número das vagas sobraram. Por quê? Porque são eliminados nas demais etapas. Ó, oh, eu não, não finalizei, não. Porque tem o um exame de sanidade física, que é para ver se você tem está com a saúde em dia, né? São os exames médicos. Ah, Érico, mas isso é um absurdo, porque o Estado deveria aceitar. Não, galera, entenda o Estado como um empregador. O empregador vai querer colocar uma pessoa com alguma condição incapacitante, alguma doença que não a permita realizar, bem realizar as funções? Não. A PM vai ser o seu empregador. Ela quer colocar como oficial da PM pessoas que tenham saúde para bem desempenhar a função por muitos anos pela frente. Então, tem a parte de exames médicos. E depois o curso de formação. Com duração aproximada de três anos, será realizado na Academia Policial Militar do Guatu P, uh, conforme normas em vigor, podendo se estender a qualquer outra unidade da PM Paraná. O período de curso visa proporcionar ao cadete experiência de ordem teórica, prática, administrativa e operacional. Durante o curso, o cadete se sujeita ao regime de dedicação exclusiva, incluindo atividades noturnas, feriados e fins de semana, não sendo possível a liberação para frequência a outros cursos ou atividades estranhas à corporação, podendo inclusive ser submetido ao regime de internato. O curso não faz parte do concurso público. Por que não? Porque você já vai ter tomado posse. Você já vai ser empossado. Para fazer o curso. É... Até uma pergunta que muita gente tem: que eu posso fazer faculdade durante o CFO? Não. Você não vai ter tempo para isso. Não é que você vai trabalhar 24 horas por dia, mas é que você vai, às vezes, trabalhar o dia inteiro, estenuado à noite. E, às vezes, vocês vão... você vai trabalhar à noite. Ah, mas minha faculdade é à noite. Você vai pedir lá pro o chefe, né? Então, minha faculdade é à noite, eu queria fazer só, trabalhar só pela manhã. Ele vai virar para você, vai dar uma risada na sua cara, vai falar, meu velho. Você é aluno. Aluno. <laughs> não vou usar os termos que o pessoal usa na, na, na academia, não, mas vocês vão ouvir muito. Tá? Então não preciso nem adiantar. Mas aluno, pessoal, não tem privilégio algum. Então você vai assim, se você chegar aí, você não vai ter nem coragem de falar isso pro seu superior. Beleza? Então, assim, durante, ah, depois! Acabou o CFO, eu quero dar aula. Beleza, quero virar professor, vire. Sempre estamos precisando de professores, inclusive aqui no GRAM, beleza? Então será, sempre bem, será muito bem-vindo. Agora, galera, agora você quer fazer essas coisas? Faça depois o CFO. Os três anos do CFO, dedicação exclusiva, podendo ter regime de internato. Eles quiserem que você fique lá uma semana inteira, dormindo lá que vai ficar. É o que eu falei, assim, você está é, à disposição 24 horas do dia por três anos para a polícia militar. Ah, professor, então isso não é para mim. Então não é para você. Tá? E eu falo, eu sou muito sincero com isso, galera, porque eu sei que nem todo mundo se adequa ao regime militar. E aqui a gente está, às vezes, na publicação, deixa todo mundo falando, poxa, mas vai fazer concurso, quero ser. Então, olha, lembra que a recompensa de você ser um oficial da PM é uma coisa inestimável. Você está tranquilo, com qualidade de vida, o resto da sua vida. Mas os três anos do CFO são puxados, são ralados. Vale a pena, Érico? Com certeza. Beleza? É, após concluir o curso, o cadete estará apto a ser declarado aspirante oficial, uh, que após o período de estágio probatório e demais requisitos, estará apto a ser promovido ao posto de segundo tenente. O aspirante oficial e o oficial da PM Paraná serão classificados em qualquer unidade da corporação. Ah, que eu queria ficar em Curitiba. É, talvez se você for o primeiro colocado do concurso, é possível que você fique, mas. A administração militar é que vai determinar em qual localização do estado do Paraná você será lotado após o, o, a conclusão do curso de formação. Beleza? É isso, Dias. É a imagem, né? É a imagem. É, não é exatamente ele, é a imagem dele. Ah, bacharel em Segurança Pública é o nível superior reconhecido pelo MEC. Isso, isso uma vaga é o que eu tô falando, Maurício, vai nomear mais gente, tá? Essa uma vaga é pro forma, é uma formalidade, tem que ter ali uma vaga a constar, mas eles vão criar uma turma do curso de formação, com certeza com dezenas de pessoas. É a mesma pergunta aí do Maurício, né, galera? Não se apegue a essa questão da uma vaga. Não é uma vaga, são dezenas de vagas. Isso aí é o que eles colocam no edital. Lembro a todos os senhores que também tem vaga para cadete da, do corpo de bombeiros um pouco menos de vagas tá porque como é que eu sei disso porque para as demais etapas ali do concurso vão menos pessoas tá bom mas no mesmo edital leiam o edital ler o edital é a primeira fase do seu concurso leiam o edital e vocês vão ver que o cadete da, do corpo de bombeiros também mesmo vai ser a mesma prova mas na hora de você fazer a inscrição você pode escolher ou cadete da polícia militar ou cadete do Corpo de Bombeiros... Às vezes você tem mais aptidão para o Corpo de Bombeiros... Do que para a Polícia Militar... É uma opção também... Você fazer o concurso para o Corpo de Bombeiros... Disciplinas... Conteúdo... Tudo igual... Exatamente igual... Beleza? Tranquilo? Mais alguma dúvida galera? Mais alguma pergunta? Érico... Aqui no GRAM... Vocês vão ter projetos para esse concurso? Com certeza... Teremos maratonas... Treinamento intensivo... Então a gente vai ter muitos projetos... Inclusive quando tiver a oportunidade... De se inscrever... Nos nossos e-mails aqui... Uh, dentro de algum evento da Polícia Militar do Paraná, se inscreva. Se inscreva, por quê? Porque você passa a receber o not a notícia, né, o o a informação de todas as aulas que vão ter e tudo mais, você se programa para assistir ao vivo. Lembrando também que, obviamente, a melhor opção é você adquirir o curso da Polícia Militar do Paraná e poder assistir aí a hora que você quiser todo o curso completinho dentro da assinatura ilimitada ou o um curso específico da Polícia Militar do Paraná. Fechado? Érico, quem estava estudando para o OAB, estudar para PM Rio Grande do Norte agora, vale a pena? Dá para ver direito militar, legislação PMRN, português, dá, dá sim. Você já traz muita coisa, Monalisa, do, do, de direito, né? Vale a pena. Pronto, tá aí, oficial da PMRN, excelente exemplo trazido pela Monalisa. Dá para conciliar oficial da PMRN com oficial do corpo, com oficial da, da Polícia Militar do Paraná? Não disciplinas ó muito diferentes entre uma e outra muito diferentes então é aquilo que eu disse lá no início da live polícia militar a gente tem que ter um cuidado não é sempre, assim, ah vou fazer concurso para todas as polícias militares não tem polícia militar que é nível médio que cobra disciplina às vezes às vezes é de nível superior mas cobra disciplina de nível médio às vezes é de nível médio mas cobra disciplina de, de direito então você tem que pegar o edital passado e falar beleza eu vou focar para este lado aqui disciplinas de nível médio. Aí você vai ter PM, que nem a gente falou, né? PM uh, Paraná, PM São Paulo, PM Espírito Santo, PM Rio de Janeiro, PM Rio Grande do Sul, PM Bahia, tá? Não lembro todas de cabeça agora as disciplinas. E outras que vão cobrar direito. Aí é um outro rumo a ser seguido. PM Goiás, PM DF, PM Minas Gerais, que deve ter edital publicado esse ano. PM Amapá, PM Pará, PM Amazonas, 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 Amazonas. Agora eu fiquei na dúvida. Enfim, mas foi agora também o concurso, não vai se preocupar com PM Amazonas, porque foi agora o concurso. Tá bom? Então varia de PM para PM. Érico, quando vão ser lançadas as aulas do CFO Rio Grande do Norte pós-edital? Samuel, já foi lançado o curso, né, velho? O curso já foi lançado. O curso pós-edital. PMRN, deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver, tá aqui, ó. Aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês. Aqui, ó, mesma coisa, site do Gran. Agora digita PMRN. Cadê? Só porque eu falei, né? Não aconteceu alguma coisa. PMRN. Pronto, agora foi. Ó. Olha que este curso. Aluno Oficial, CFO. Pós-edital. É o curso atualizado de Oficial da Polícia Militar do Rio Grande do Norte. Se você entrar nele. Aí você tem aqui. Todas as aulas atualizadas do pós-edital. Veja como que é um conteúdo totalmente diferente. Olha o que cai. Português, raciocínio lógico, administrativo, direito constitucional, direito penal, processual penal, direito penal militar e processual penal militar, legislação da PMRN e legislação extravagante. É um outro mundo. Tá? Então os dois são oficiais de polícias militares, mas são mundos completamente distintos entre um e outro. E os requisitos também são diferentes. Beleza? Aqui um perfeito exemplo. Beleza, galera? Não, as aulas estão atualizadas. Samuel, que é isso, velho? Essas aulas, todas as aulas aqui são aulas para o pós-edital, tá? Está falando que de maratonas, é, essas lives, não? Isso aí vai ter ainda, tá? Maratona, semanas de exercícios, isso daí vai ter, tá bom? PM, Paraná, Estilo Vestibular. É, é isso, Lucas. Não é que é estilo. É o vestibular da Universidade Federal do Paraná. Eles usam a prova do vestibular para fazer o concurso público da, da PM e do Corpo de Bombeiros. GRAM vai entrar com possíveis recursos nas questões da PMGO. Hoje o tema PM é PMGO, né? Carlos, hoje à noite, 20 horas, beleza? Eu vou ter uma live com vocês às 18 o que fazer após a PMGO. E aí, às 20 horas, live de recursos. É isso. Ah, Samuel, calma lá então, entendi, velho. Você tá falando que. Deixa eu ver, deixa eu ver direito penal. Oxi! Ué! Ah, não, constitucional tá aqui, beleza. O processo penal tá aqui. Por que, que direito penal, que são as minhas, ma... as minhas aulas, não. Calma lá, velho, foi bom você ter me falado, obrigado, obrigado. Agora eu entendi, ó. RLM também tá aqui, tá faltando as aulas. Calma, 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 que eu vou resolver isso agora. Tá? Assim que essa live acabar, eu vou resolver. Hoje ainda isso aqui vai ser atualizado. Deve ter tido alguma falha na, na execução aí do, do, da atualização. E talvez alguém não percebeu, ficaram algumas disciplinas de fora, mas eu vou resolver isso, essa parada para vocês aí agora. Beleza? Hoje mesmo já vai subir, cara, no máximo, atrasou muito, amanhã, mas acho que hoje mesmo a gente já consegue resolver isso. Beleza? Obrigado, inclusive, por avisar isso, Eu não estava sabendo disso, não, cara. Oxi! Como pode? Pessoal, é isso bons estudos dedicação rumo aí ao oficialato da polícia militar do Paraná e do corpo de bombeiros militar do Estado do Paraná vamos com tudo e o Gran vai estar com vocês nessa caminhada até a próxima tchau tchau eles vão confiar em você até nos momentos que nem se lembram da sua existência porque a luz do dia é forte, mas chega uma hora, parceiro, que a cidade se apaga. Mas você não estremece. Enquanto eles dormem, você vai estar lá. É um jogo duro que parecia simples quando você era criança uma brincadeira de polícia e ladrão mas o trabalho é de gente grande, meu parceiro. Você pode até pensar agora que não tem vocação, mas quando entrar, não vai mais querer sair. Seu trabalho salva vidas, muda histórias que pareciam perdidas, traz paz à sociedade e você ainda é pago por isso. Eles precisam de você. Sua presença é o local mais seguro. Em qualquer notícia, a primeira ligação é para as pessoas mais importantes. E eles vão ligar para você. Eles vão confiar em você. Porque aqui o herói usa farda. E para ter sucesso na operação, cada decisão conta. Tome a sua. Seja grande.